aí galera, pra quem não me conhece eu me chamo Wraith, é isso mesmo. E eu resolvi preparar pra esse vídeo aqui, tá, uma homenagem a todas as pessoas que jogam Pokémon, toda a galerinha aí que tá jogando Pokémon, meninos e meninas. E o pessoal que também curtiu os Pokémons na primeira geração, exatamente. Aquele pessoal lá de 1999. Eu não tinha TV a cabo, então eu assistia na Eliana mesmo. Não sei se vocês sabem, mas os Pokémons têm vários nomes dependendo do país. Ou seja, existe... Cachorros. Existem nomes em japonês, existem nomes em italiano, nome em francês e também o nome que todo mundo aprendeu aqui no Brasil, que foram os nomes em inglês. Eu resolvi dedicar a essas pessoas essa homenagem desses Pokémons, ou seja, o que eu vou fazer aqui? Eu resolvi pegar o nome desses Pokémons e traduzi-los e também ensinar um pouco da pronúncia em inglês desses Pokémons. Tudo bem que eu não traduzi todos, até porque aqui não ficaria tão legal assim se eu traduzisse tudo, porque tem coisa ali que realmente não tem nada a ver mesmo, tá? Mas enfim, eu espero que vocês gostem. Se vocês gostaram, se inscrevam no canal e deem um like também, porque vem muita novidade por aí, gente, muita novidade legal relativa a filmes, tá? Eu espero que vocês gostem. Aí, gente, eu não quis perder tempo não fazendo outros vídeos, tá? Por isso que eu resolvi fazer um vídeo só, falando todos os 151 Pokémons. Eu resolvi fazer tudo de uma vez só. Então vamos lá, gente, começar aí. Pikachu, I choose you! Então vamos começar. Bulbasaur, em português, Bulbasauro. Vem de bulb, bulbo, mais saur, lagarto em grego, que significa lagarto de bulbo. Ivysaur, em português, Ivysauro. Vem de ivy, era venenosa, mais saur, lagarto em grego, que significa lagarto era venenosa. Venusaur, em português, Venossauro. Vem de Venus flytrap, que é uma espécie de planta carnívora, mais saur, ou seja, lagarto planta carnívora. Charmander, em português, Charmander. Vem do inglês char, que significa carbonizar, mais salamander, que significa salamander, ou seja, salamandra que carboniza. Charmeleon, em português, Charmeleon. Vem de char, carbonizar, mais chameleon, camaleão, ou seja, camaleão que carboniza. Charizard, em português, Charizard. Vem de char, carbonizar, mais lizard, que significa lagarto, ou seja, lagarto que carboniza. Squirtle, em português, Squirtle. Vem do inglês squirt, esguichar, mais turtle, que significa tartaruga, ou seja, tartaruga que esguicha. Wartortle, em português, Watortle. Vem do inglês war, guerra, mais tortoise, jabuti, mais turtle, tartaruga, significa tartaruga jabuti de guerra. Blastoise, em português, Blastoise. Vem de blast, explosão, mais tortoise, jabuti, ou seja, jabuti de explosão, referente àquela bazuca que ele tem nas costas. Caterpie, em português, Caterpie. Vem do inglês caterpillar, que significa lagarta. Metapod, em português, Metapod. Vem de metamorphosis, metamorfose, mais pod, casulo ou vagem, significa casulo em metamorfose. Butterfree, em português, butterfree. Do inglês butterfly, borboleta, mais free, livre, ou seja, borboleta livre. Weedle, em português, widow. Vem do inglês worm, minhoca, mais needle, agulha, seja minhoca com agulha. Kakuna, em português, cacuna. É uma adaptação da palavra cocoon, casulo. Beedrill, vem do inglês bee, abelha, mais drill, broca, ou seja, abelha com broca. Os seguintes Pokémons, Pidgey, Pidgeotto e Pidgeot, em português, PJ, Pidgeotto e Pidgeot, são adaptações da palavra inglesa pigeon, que significa pombo. Rattata, em português, ratatá. Vem do inglês rat, ratazana, mas o som repetido de tata, é por isso que dá esse som estranho, rattata. Raticate, em português, raticate, vem da palavra inglesa rat, ratazana, mais eradicate, erradicar, ou seja, ratazana erradicadora. Spearow, em português, Spearow, do inglês spear, lança, mais sparrow, pardal, seja pardal de lança. Fearow, em português, feral, do inglês fear, medo, mais sparrow, pardal, seja pardal amedrontador. Ekans, adaptação da palavra de trás para frente de snake, que significa cobra. Arbok, adaptação de trás para frente da palavra cobra, que significa naja. Pikachu, em português, Pikachu. Vem do japonês Pika, uma espécie de rato pequeno, mais chu, que significa grito agudo. Raichu, do japonês também, Rai, ou Rai, que
que significa trovão, mais chu, que significa grito agudo. Sandshrew vem da palavra sand, que significa areia, mais shrew, musaranho, ou seja, musaranho de areia. Sandslash, do inglês sand, areia, mais slash, corte, ou seja, corte de areia. Nidoran, em português Nidoran, vem de nido, em japonês 2, referente às contrapartes, macho e fêmea, mais ran, que é a adaptação da palavra rhino, de rhinoceros, ou seja, rinoceronte. Nidorina vem de nido, 2 em japonês, mais rin, adaptação de rhinoceros, mais o sufixo a do feminino. Nidoqueen, japonês nido 2, mais queen, rainha. Nidorino vem de nido, 2 em japonês, mais rin, rhinoceros, e mais o sufixo masculino o. Nidoking, nido 2, mais king, rei. Clefairy, do inglês clef, clave, mais fairy, fada, ou seja, fada musical. Clefable, do inglês clef, clave, mais fable, que significa fábula. Vulpix, em português vulpix, do inglês vulpine, referente à raposa, mais six, 6. Raposa com 6 caudas. Nine tails, do inglês nine, 9, mais tail, que nesse caso é uma adaptação da palavra tail, que significa cauda, ou seja, 9 caudas. Jigglypuff, do português jiggle, sacudir, mais puff, que significa inflado ou em forma de nuvem, ou seja, nuvem que chacoalha. Wigglypuff vem de wiggle, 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 que significa sacudir, mais puff, que significa nuvem ou em forma de nuvem. Zubat, em português zubat, vem do japonês zubato, é um som referente a uma pancada. Mais bat, que significa morcego, ou seja, morcego que dá golpe. Golbat, ou seja, golbat em português, vem de ghoul, que significa vampiro ou monstro, mais bat, morcego, ou seja, morcego vampiro. Oddish, em português oddish, que vem do inglês odd, esquisito, mais radish, rabanete, ou seja, rabanete esquisito. Gloom vem da junção das palavras gloom, que significa melancolia, mais bloom, florescer ou flor. Vileplume, do inglês vile, mal, mais plume, plumagem, ou seja, plumagem maligna. Paras, em português paras, que vem do inglês parasite, ou seja, parasita. Parasect, em português parasect, vem do inglês parasite, parasita, mais insect, inseto, ou seja, inseto parasita. Venonat, em português venonat, vem do inglês venom, veneno, mais gnat, pernilongo ou coisa muito pequena, significa pernilongo venenoso. Venomoth, em português venomote, vem do inglês venom, veneno, mais moth, mariposa ou traça, ou seja, mariposa venenosa. Diglet, em português diglet, vem do inglês dig, cavar, mais let, que é um sufixo relativo a pequeno, ou seja, pequeno escavador. Dugtrio, do inglês dug, que é o passado ou particípio de dig, mais o trio, que significa 3. Meowth, em português, miau. É adaptado do som em inglês miau, que significa miar ou miado. Persian, em português, Persian, do inglês Persian, que é relativo à Pérsia, né? Ou seja, o gato persa. Psyduck, em português, Psyduck, vem do inglês psy, relativo à psique ou à mente, mais duck, que significa pato, ou seja, pato psicológico. Golduck, vem do inglês gold, ouro, mais duck, pato, ou seja, pato de ouro ou pato valioso, sei lá. Mankey é a junção das palavras monkey, que significa macaco, mais manky, que significa inútil, ou seja, macaco inútil. Primate, do inglês prime, superior, primate, primata, mais ape, que significa símio, ou seja, símio primata superior. Growlithe vem de growl, rosnar, mais lithe, que significa flexível ou ágil. Arcanine, do inglês arcane, antigo, misterioso, mais canine, que significa canino, ou seja, cão misterioso. Poliwag, do inglês polywog, que é a estágio de evolução do girino, quando o girino já tem pernas, já tem patas. Mais wag, que significa movimento com cauda, ou seja, girino que se move pela cauda.
Polywhirl, em português, polywheel. Do inglês, polywog, girino, mais whirl, rodamuinho, ou seja, girino que possui rodamuinho, em relação àquele negócio na barriga dele, né? Polywrath, do inglês, polywog, mais wrath, que significa ira, ou seja, girino, irado. Os Pokémon Abracadabra e Alakazam fazem referência à palavra empregada pelos magos para concretizar uma magia. Enquanto Abracadabra tem origem no hebraico ou no aramaico, que significa eu crio enquanto falo, Alakazam foi uma palavra criada pelos magos entre os séculos 19 e 20. Machop ou Machop vem do espanhol macho mais a palavra chop, que significa golpe, ou seja, golpe de macho. Macho, que é a junção da palavra macho mais choke, que significa sufocar, ou seja, macho que sufoca. Machamp, seja a junção da palavra macho mais champ, que é a abreviação da palavra champion, ou seja, campeão, seja macho campeão. Macho também pode significar algo forte em inglês. Bellsprout, do inglês bell, sino, mais sprout, broto ou brotar, ou seja, broto em forma de sino. Weeping Bell, vem do inglês weeping, que significa choroso, mais bell, sino, ou seja, planta sino que chora. Victory Bell, do inglês victory, vitória, mais tree, árvore, mais bell, árvore, sino, vitoriosa. Tentacle, em português tentacu, vem da palavra em inglês tentacle, mais cool, significa baixa temperatura, ou seja, tentáculos frios. Tentacruel, ou em português, tentacruel. Vem de tentacle, tentáculo, mais cruel, cruel, ou seja, tentáculos cruéis. Geodude, vem do grego geo, terra, mais dude, cara, ou seja, um cara feito de terra. Graveler, ou em português, gravela. Vem de gravel, que significa pedrinha, ou seja, coisa feita de pedrinhas. Golem, ou em português, golem, referente ao monstro de barro do folclore judaico, o golem. Ponyta, ou ponita, em português, vem da palavra em inglês pony, que significa pônei, e ponytail, que significa rabo de cavalo, ou seja, dá tudo no mesmo, pônei. Rapidash, do inglês rapid, rápido, mais dash, que significa movimento rápido ou golpe rápido, ou seja, movimento muito rápido. Slowpoke é um apelido em inglês para as pessoas que são devagar, né? Slowpoke. Slowbro vem do inglês slow, devagar, mais bro, que é a abreviação de brother, ou seja, mano lento. Magnemite, do inglês magnet, imã, mais might, que significa coisa pequena, ou seja, um pequeno imã. Magneton, ou em português magneton, vem do inglês magnet, imã, mais ton, que significa grande, ou seja, grande imã. Far-fetched, em português farfetch, vem do adjetivo em inglês far-fetched, que significa improvável. Doduo, do inglês dodo, que é uma ave extinta, mas duo, do latim dois, ou seja, dois dodos. Dodrio, do inglês dodo, mais trio, do latim três, ou seja, três dodos. Seal, adaptação da palavra inglesa seal, que significa foca. Dugong, em inglês do, orvalho, mais dugong, peixe-boi, ou seja, peixe-boi do orvalho. Grimer vem de grime, que significa sujeira, ou seja, grimer é aquele que causa sujeira. Muck é a adaptação da palavra inglesa muck, que significa sujeira enlameada. Shelter, em português shelter, vem de shell, concha, mais shelter, abrigo, ou seja, concha de abrigo. Cloister vem de clam, concha, mais oyster, que significa ostra, ou seja, concha de ostra. Ghastly vem de gas, gás, mais ghastly, que significa horripilante, ou seja, gás horripilante. Haunter, em português, haunter, vem do substantivo haunter, aquele que assombra. Gengar, do alemão doppelganger. Do folclore alemão, é um fantasma que tem a habilidade de replicar a aparência física de sua vítima. Onyx, vem de onyx, que é uma pedra preciosa. Drowsy, vem de drowsy, sonolento, mais z, que é a onomatopeia de quando se está dormindo. Hypno vem de hypnosis, que significa hipnose. Crabby vem de crab, caranguejo,
mais crab, irritável, ou seja, caranguejo irritável. Kingler vem da palavra em inglês king, significa rei, mas fiddler, que é uma espécie de caranguejo que possui uma pata maior que a outra. Voltorb, ou Voltorb em português, vem de volt, que é uma unidade da eletricidade, mais orb, que significa objeto esférico, ou seja, objeto esférico com volt. Electrode, de electrode, que significa condutor, mais explode, explodir, ou seja, condutor explosivo. Execute, vem de egg, ovo, mais execute, executar, ou seja, ovo que executa. Executor, vem de egg, ovo, mais executor, que significa executor, ou seja, ovo executor. Cubone, vem de cub, filhote, mais bone, osso, ou seja, filhote com osso. Marowak, ou em português, marowak, vem de marrow, que significa tutano ou medula, mais whack, que significa bater, ou seja, medula que bate. Hitmonlee, vem de hit, bater, mais mon, abreviação de monster, mais Lee, referente a Bruce Lee. Hitmonchan, ou Hitmonchan em português, vem de hit, bater, mais mon, abreviação de monster, mais chan, referente a Jack Chan. Lickitung, em português, licktang, vem de lick, lamber, mais tongue, língua, ou seja, língua que lambe. Coughing, vem do substantivo coughing em inglês, que significa tosse. Wheezing, vem do inglês wheezing, que significa respiração difícil. Rhyhorn, vem de rhino, rinoceronte, abreviação de rhinoceros, mais horn, que significa chifre, ou seja, chifre de rinoceronte. Rhydon, ou em português, Hydon, vem de rhino, mais don, que significa mestre ou senhor, ou seja, senhor rinoceronte. Chansey é uma adaptação da palavra chance, que significa chance. Tangela, ou em português, tangela, vem de tangle, que significa emaranhado. Kangaskhan, ou em português, Kangaskhan, vem de kangaroo, ou seja, canguru, mais Genghis Khan, que foi um rei da Mongólia. Horsey, adaptação da palavra seahorse, ou seja, seahorse ao contrário, que significa cavalo marinho. Seadra, que vem de sea, mar, mais dragon, dragão, ou seja, dragão marinho. Goldeen, de goldfish, ou seja, peixe dourado, mais queen, rainha, ou seja, rainha, peixe dourado. Goldeen. Sea king, vem de sea, mar, mais king, rei, ou seja, rei do mar. Stereo, vem de starfish, estrela do mar, mais you, você. Starmie, vem de starfish, estrela do mar, mais me, eu. Ou seja, você estrela do mar, eu estrela do mar, todos estrelas do mar. Mr. Mime, vem de Mr., senhor em inglês, mais mime, que significa mímico ou fazer mímica, ou seja, senhor mímico. Sider, que vem de scythe, que significa foice, ou seja, aquele que tem foice. Jinx é de uma palavra inglesa que significa maldição. Electabuzz, do inglês electric, elétrico, mais buzz, zumbido, ou seja, zumbido elétrico. Magmar é uma adaptação da palavra magma, ou seja, magma em inglês. Pincer vem de pincer, que significa pinça, garra de caranguejo. Taurus vem do grego tauros, que significa touro. Magikarp, em português, Magikarp, vem de magic, mágica, mais carp, carpa, ou seja, carpa mágica. Gyarados, ou em português, Gyarados, que vem do inglês gyre, que significa rodamuinho. Lapras, ou em português, lapras, é uma corruptela da palavra Laplace, que se refere ao nome do cientista Pierre-Simon Laplace, que era um matemático francês e escreveu vários livros sobre o mar e suas propriedades. Ditto, ou dito, significa duplicata ou cópia, do inglês. EV, das iniciais EV, que são as iniciais de evolution, ou evolução. Vaporeon, ou em português, Vaporeon, vem de vapor, ou seja, vapor, mais
Ion, que em grego significa era, ou seja, era do vapor. Essa era, na verdade, é referente à evolução, tá, gente? Jolteon, ou em português, Jolteon, vem das palavras jolt, que significa golpe rápido como raio, e Ion, era em grego. Flareon, vem de flare, fonte de luz ou flama, mas Ion, era. Porygon é a palavra adaptada de polygon, que significa polígono. Ammonite, que é a adaptação da palavra ammonite, que era um molusco que depois virou um fóssil. Amastar, que significa ammonite, que é esse fóssil de molusco, mais star, estrela. Kabuto, do japonês kabuto, que significa capacete. Kabutops, ou em português kabutops, vem da palavra kabuto mais top, que significa cima. Aerodactyl, ou em português aerodáctil, vem do latim aero, aéreo, mais pterodactyl. Snorlax, ou em português Snorlax, vem de snore, ronco, mais lex, frouxo. Articuno, ou em português articuno, vem de arctic, ártico, mais uno, do espanhol Zapdos, vem de zap, eletrocutar, mais dois em espanhol. Moltres, em português moltres, vem de molten, derretido, mais três, que em espanhol significa três. Dratini, que vem da palavra dragon, dragão, mais tiny, seja pequeno dragão. Dragonair, vem da palavra dragon, dragão, mais air, ar, ou seja, dragão do ar. Dragonite, vem da palavra dragon, dragão, mais knight, cavalheiro, ou seja, cavaleiro dragão. Mewtwo, de Mew, que é a onomatopeia para miado, mais two, dois. E, por fim, Mew, onomatopeia de miado. Todo mundo sabia que o Mew era um gatinho, né? Então, gente, é isso aí. Muito obrigado, espero que vocês tenham gostado. E não se esqueçam, o nome dos pokémons pode variar também de acordo com o país. Existem nomes diferentes em italiano, em francês, em alemão também, tá? Então, se vocês quiserem saber o nome desses outros, em japonês, obviamente, né? Então, se vocês quiserem saber o nome desses outros pokémons, parabéns, siga em frente e se aventure para descobrir esses outros nomes, que eu não tô nem um pouco afim, tá? Ok? Muito obrigado e até mais.